2.600. Se tiver outro som, 1.018. Três milhas. Pista 09, a gente vai fazer o cruzamento. Segue aqui pro setor norte do aeródromo. Curva da esquerda, pouso na 09. Visual aqui. Window completed, your chamber to center cross check, city belt zone, taxi light zone, your approach preparation completed. Tirar o bank aqui. Pode passar de partida para o uma redução bem simples, né? Se eu tiver condições, pode falar de move para interceptar ele aqui. Realmente eu vou a move de 1.047.4. Sim, então quando move, recorde de estabilidade ele aqui antes para pintar um ponto da esquerda. Reportará estabilizando o INS Yank da 1.1 esquerda 4.745. A do 4549 após desvio, resta uma direta de desvio. Federação Fazenda Santa Mônica. Uma Equeco Delta está na base, pista 09. The extractor's will form ignition on, LED lights. Ignition, LED lights, inertia, air conditioning, propeller, and flaps. Final da pista 09, Fazenda Santa Mônica, Mike, é contato. Pista bem estreita, fica atento aqui, de repente acaba dando aquelas porradas, né? Beleza.
flaps. After the knee flaps up, transponder standby, radar off, GPS off, air conditioning off. Vou manter um aqui. Inertial open. Land lights off. Ignition off. Fuel tank select, fuel control lever. Mantém high idle por conta do ar condicionado. Strobo off, standby power switch off. Taxi lights off, nav lights off, inertial off, close it, power lever idle, propeller full forward, fuel boost off, start switch off, beacon off, battery switch off, shutdown checklist completed. Sem restrição para